Boa tarde! Boa sera! Boa tarde! Good evening! Good afternoon! Hi! Beijo, gente! Que bom vocês aqui! Afasta a perninha, quatro respirações, respira e assopra. Respira e assopra. Mais uma, respira grande e assopra. Mais uma vez. Fala, Matheus! Boa noite! Deixa eu colocar esse som aqui pra cá, que eu tenho alguns recadinhos pra dar. Puxa o braço. Pessoal que faz assinatura do membros do canal, não são todos os vídeos do canal que vai se transformar sem comercial, tá? Somente os vídeos exclusivos que eu coloco pra vocês lá, pra vocês poderem fazer assinatura, perdão, pra vocês poderem assistir as aulas sem comercial. Puxa aqui em cima. Porém, todas as aulas que eu for dando atualmente, elas vão ser exclusivas para vocês, tá? Todas. Aí o que eu estou fazendo? Eu estou deixando a edição para vídeo exclusivo para membro do canal, e essa mesma edição vai para o canal geral. Porque se você quiser cortar toda a conversa, você corta. Ó, projeto pessoal para frente, ó. Tá? Se você não quiser, você não corta. Aí você assiste tudo junto comigo. Foi lá em cima, estica, respira. Mas eu fiz de propósito. Dessa vez não dá para cortar, para vocês entenderem que o membro de canais tem vídeos exclusivos sem comerciais. Vai lá embaixo. Né, Muruca? Bicuda, sai daqui, bicuda. Viu? Você, eu estou entendendo muito bem quem é você. Troca de lado. Tá? Eu tô entendendo muito bem quem é a senhora. Tá certo? Eu sei de todas as histórias que você conta. Estica lá na frente, né? Isso. Sobe o braço. Segura lá. Troca de lado. Segura lá. Isso. Voltou. Subiu e eu quero agradecer Eunice dos Santos. Dou um real para o canal, hein, amiga? Boa! Doou para 10, hein? Vamos começar a fazer aeróbica, só aquecimentozinho. Puxa sua bermuda aí, se ela estiver te incomodando, como a minha. Ainda vou dar aula de sunga, gente. Eu juro, pode aguardar. Porque, olha, quando começar o verão, não vai dar, não. Aí vai estar todo mundo de sunga, biquíni, maiô, o que quiser. Peraí que tá muito rápido isso. Muito bem. Só um aquecidinho no joelho aqui, ó. Pra não forçar. Obrigado, Edna. Edna Tenório, deixou o like. Só solta. Deixa eu ver. São 18 horas e 10 minutos. Chuta lá, vou colocar o tempo pra vocês verem, tá? Junto comigo o horário, lembrando que as lives começam às 18 horas. Cruza. Vocês não parem mais, não. Ô, caralho! Aí.
quem tá sem, ó. Só isso. Vai. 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 Minha cabeça não entendeu ainda. Vai. Tá bom, o resultado tá ótimo.
Campanha no bombom!
É isso! Mentira, o nome dela é Lola! Vai! Mas eu tinha que achar um nome condizente pra aparência! Não é? Cai! Porque ela é desprovida de beleza, gente! Ela não pode ouvir, tá? Mas assim, ela tem uma dificuldade com a beleza! Aí tem outro serina! Vai! Mas tem ano feio, bonito, lhe parece, não te apetece, mas me apetece. Segurou? Vai, eu te esquei, eu estiquei, eu estiquei, eu vi. Cuidado, não pode esticar. Vocês vão perceber que eu vou aumentar o passo a cada vez que mudar o lado. Fica mais.
merece muito mais intensidade. Deixa eu dar uma caminhada mais comprida em algum lugar. Além de você estar acelerada, acelerado, você não se sente muito cansado. Tira lá. Vai. Fica usando o suplemento, meu homem. Meu bem, aí tu me fica maravilhoso. Olha nessa corrida!
Calcanhar atrás.
Vamos
buscar conseguir fazer. 64 para esse músculo, 64 para esse, 64 para esse, 64 para esse. E depois mais 64 para cá e 64 para cá. Vamos ver o que dá? Eu sei que vai dar. Certo? Muito bem. Os quatro básicos, deixa eu mostrar primeiro. Posso deitar? Ó. Primeiro, segundo, terceiro e quarto. 64 de cada um. Simbora. 29 de novembro. Levanta depois disso aí, Mônica. Lembrando você que é aluno membro do canal, escolhe a sua aula para a gente transformar em exclusiva para você. Aí, segura. Olha lá atrás, toque. Espera, deixa entrar a música. Separa, mas sai do chão. Foi, dois, olha pra trás. Vai pegar bem na boca do estômago. Continua, três. Olha, essa cadela não abriu o portão pra ver você. Vai, três, é dois. Subiu. Foi.
aqui em cima, não aqui embaixo, aqui. Esse movimento aqui rouba muito do mundo do exercício. Vai. Espera.
sua orelha até tampou. Maravilhoso. Lembrando, gente, que quando faz a ginástica, também pode subir a pressão, pode abaixar a pressão, tá? Isso acontece. Deixa eu ver se tem nada rasgado, para variar bem. Mas não tem problema não, ninguém vai ver nada. Respira. Assopra. É isso aí, mãezinha. Que todos nós estejamos felizes com o ano novo que está chegando. Que nossa saúde e mente estejam sanos. Junto com saúde ao ar livre de preferência. Assopra. Passei desodorante, respira, assopra, respira, segura, respira, assopra, desce. Segura, bora lá em cima. Parabéns, minhas queridinhas, minhas amigas lindas que eu amo no MIT. Volta um. Saiu devagarinho. Vocês são uma motivação para mim. Ver vocês aqui. Ai, muito gostoso. Respira. Segura. Assopra, desce. Muito, muito. Vai. E fica lá. Encosta no pé, se der. E olha lá em cima e respira. Vamos esticar a cintura, que a gente puxou a cintura. Lembrando, gente, os abdominais. Volta, volta. Por incrível que pareça, tira a dor da coluna, sabia? É, alonga. Vai, se der, entrelaça e estica. Um beijo, Ana Maria! Vai, cabeça para um lado. Fica. Cabeça pro outro. Aí, soltou. Subiu. Fechou. Respira. Vai lá embaixo. Braço acima da orelha. Estica, segura pra pesar na coluna e respira. Assoma. Começou a chegar, querida. Vira. Alonga lá.
volta. Puxou, trocou, abriu, estendeu, respira. Volta. E de novo. Volta. Mais duas, vai. Volta. E a última. Trouxe. Tudo junto. Respira. Assopra. Braço esticado. Respira. Assopra. Mais um pouco. Tirou as mãozinhas, apoiou, segurou, respira, assopra, queixo no pescoço, encaixa o quadril e abre tudo respirando, assopra, encolhe. De novo, parou, assopra. Respira, sobe. Assopra. Respira. Respira. Assopra. Do outro lado. Assopra. Mais duas, sobe. Desce.